Ou que estamos aqui para continuar nossa série aqui do The Sims Free Play no canal do Gamer 2. Vamos continuar aqui nossa missão da caçada sim, tá? Deixa eu ver se eu cliquei. Eu cliquei, não? Estamos no episódio 4, a nossa caçada sim já está quase terminando. Sei que teve uns dias que realmente não teve vídeo, tá? Mas realmente ocorreu alguns imprevistos e eu não consegui gravar os outros episódios. Imprevistos de chuva e porque eu fiquei tipo doente. E foi por causa disso mesmo. Então nós temos aqui o episódio 4, regras detalhadas da caçada sim. Ué, desafio chegou tipo, oh, eu perdi. Eu não acredito. Já tá, ah, não, tá quase chegando, mas ainda dá tempo de chegar lá, eu acho. Então vamos lá. Vamos começar o episódio 4 da nossa temporada 8. Temporada 28 da Caçada Sim. Episódio 4. Regras detalhadas da Caçada Sim. Faça seu sim ler o livro de regras da Caçada Sim em uma estante. Telefone para um amigo. Quem pode ajudar seu sim a encontrar a próxima pista? Faça 13 sims telefonar e pedindo ajuda para encontrar a pista. Promoções de piscina. Quem vai conseguir uma piscina pelo melhor preço? E vamos encontrar o folheto em uma pilha de revistas. A maestria dos adultos. Ele sabe como isso funciona. Torne-se mestre da vida adulta com o Capitão Sabe-Tudo no parque. Pilha de pratos. Quem vai limpar todos eles primeiro? Faça assim lavar os pratos de festa em uma pia de cozinha. Desafio de comida. Faça assim comer carne misteriosa em uma geladeira. E vá à boate e fale com o Canhão, apresentador da Caçada Sim. E caso você queira, você pode pular o episódio. Na verdade, eu vou deixar essa opção agora no. Quando a gente tiver mais de um episódio. Tipo assim, ah não, eu já fiz esse episódio. Aí eu vou deixar um capítulo aí. Ah, aqui começa o episódio 5, aqui é o episódio 6, etc. Aí vocês veem. É bom que acrescentaram esse negócio de capítulos recentemente, mas eu ainda não uso os capítulos. Então vamos começar. A gente já tá aqui na casa com a nossa amiga Hailey, que na verdade não é Harley, né? Mas aí, o que que vocês acham? Eu continuo chamando ela de Harley ou de Hailey? Porque eu descobri o nome dela, tipo assim, 3 anos depois. Coitada da bonequinha, velho. 3 anos depois que a gente começou a jogar, é que eu descobri que o nome dela é Hailey. Não Harley. Eu acho que eu botei o nome errado. Ou deixei o nome desse jeito mesmo, pensando que era Harley o tempo todo. Então vamos pegar aqui nossas regras detalhadas. Para nós começarmos. O filho da minha amiga aqui. Ela tem 3 filhos pequenos, ó. Vamos ler aqui. Agora vamos clicar no telefone. Telefone. Tem aqui no quarto dela, da amiga, para telefonar para o amigo. Telefone na parte de eletrônicos, da loja para casa. Uma dica boa é você sempre estar numa casa que tenha bastante itens diferentes. Geralmente tem algumas coisas que eles sempre pedem na caçada assim, como telefone, objetos para você clicar, estante. Telefone, eu já falei. Geladeira, aí sempre pede. Pia, fogão. Geralmente, árvore também já apareceu. Agora nós vamos clicar na pilha de revistas. Se eu encontrar a Hailey por aí. Ah, eu vou chamar ela de Harley. Desculpa, Hailey. Seu nome vai ser Harley pra sempre. Depois a gente muda esse nome. Então, aqui. Vamos encontrar o folheto de piscina. Depois eu vou ver como é que eu faço para trocar o nome do sim. Acho que isso seria uma boa, né? Será que não tem como trocar o nome dele? Será que tem alguma boa piscina por aqui? Vamos dar uma olhada. Deixa eu pegar essa revista aqui. Ok. Deixa eu ver. Nós temos aqui pilha de pratos em uma pia de cozinha.
Clica aí, lavar pratos de festa. Meu filho, depois que você faz uma festa de arromba, o que não sobra é bagunça. Tem de resto. Não tem. Eu acho que eu falei errado. Na verdade, quando você faz uma festa, o que mais sobra é bagunça. Isso, era isso que eu queria dizer. Lavar os pratos, né? Porque a festa tava boa. Vamos clicar na carne misteriosa da geladeira. Geladeira aí, ó. Não, na geladeira, cliquei nela. Comer carne misteriosa. Agora nós vamos para o parque fazer maestria dos adultos. Você vai clicar no mapa da sua cidade. Porque essa missão da Caçada Cinda vai aparecer no começo dos eventos. Provavelmente é por volta do episódio 8 a 12. Episódio 8, no nível 8 a 12 do seu, daqui de cima. Deve aparecer para você. Aqui já no parque da sua cidade, como você viu, como chega. Nós vamos clicar nesse sim aqui, que é o Capitão Sabe Tudo. E podemos escolher qualquer um dos três. Agora, nós vamos esperar ela terminar. E por último, nós vamos para a boate. É bem fácil chegar na boate daqui mesmo do parque. Volte para o mapa. E aí, agora você vem aqui para baixo, nessas duas pontas vermelhas, e segue reto até quase o final da rua. Que nessa pequena construção aqui fica a boate. Uma outra dica é você deixar um sim no parque e outro na boate. Porque aí você sempre vai passar por esses dois lugares e aí você tira pelo menos uma tela de carregamento, tá? Vamos clicar aqui. Pra gente se apresentar. Terminando o episódio 4, nós vamos para o episódio 5. Regras detalhadas da Caçada Sim. Faça o Sim ler o livro de regras da Caçada Sim em uma estante. Segredos revelados. Organize 20 Sims para descobrir segredos da equipe do outro Zee usando o computador. Abacaxis abundantes. Seu Sim vai conseguir achar algum abacaxi? Faça ele procurar abacaxis em qualquer árvore. Eu nem falei da árvore. Maestria das finanças. Mais um dia, mais um simoleon. Aprenda sobre finanças com o Capitão Sabe Tudo no parque. Desafio de comida picante. Em uma geladeira, faça assim comer o wasabi. Depois encontre 26 amuletos escondidos procurando os objetos da casa e volte aqui na boate de novo. E você pode pular. Por quê? É, para mim, tá podendo pular ou porque passou muito tempo da missão. Ou porque eu tô com a missão atrasada. Aí eu posso pular. Então vamos lá. O que eu vou fazer primeiro é ir voltar lá pro parque. Porque quando eu. É, se você já faz isso, né? Faz o caminho inverso, é bem mais rápido para você terminar. Se você já for para um lugar que você vai ter que mudar de local. Então eu já venho aqui e falo com o capitão para ser mestre em finanças. Agora nós vamos para uma casa. Vou com a Harley, porque lá onde ela tá tem uma palmeira que serve como árvore. Lembre-se, você vê os objetivos que você tem e vê se a casa onde você vai lá para o Sim tem tudo, porque já facilita muita coisa. Aqui, chegamos aqui na casa. Eu vou clicar na palmeira que serve como uma árvore, tá vendo só? Aí você pode procurar abacaxis. Como ela é um objeto da casa, ela também pode procurar os amuletos, que você pode procurar nos objetos da casa com o símbolo da bolinha azul da Caçada Sim. Ah, tá chegando agora. Na verdade, os abacaxis, eles não dão em árvores, né?
Vamos começar a ler o livro de regras na estante da caçada, sim. Eu vou deixar os amuletos por último, porque você só precisa clicar em objetos da casa para poder começar esse objetivo da caçada, sim. É bom também você ter alguns sims para te ajudar, porque quanto mais sims... Então, gente, é bom sempre ter mais de um sim para te ajudar, porque alguns objetivos você tem que fazer com pelo menos algumas pessoas. Geralmente a caçada sim, ela vem com alguns outros eventos acontecendo, tipo os eventos ao vivo. Acaba aparecendo ao mesmo tempo da caçada sim, então você tem que priorizar esses, fazer o gerenciamento desses sims para te ajudar. Podemos clicar numa geladeira. Se eu só deixei a geladeira aqui? Ah, não. Deixei a geladeira aqui. Aqui, ó. É um frigobar. Serve como geladeira. Comer wasabi. Na geladeira. Essa casa, eu tenho que reformar ela pra deixar ela bem bonita. Acho que eu vou fazer um vídeo. Eu ia fazer um vídeo reformando todas as casas e acabei nunca fazendo. Agora, a gente vai... clicar num computador, né? Pra encontrar os segredos da outra equipe. Eles me dão segredo. As crianças, elas estão brincando, né? Mas como eu disse, realmente essa casa tá muito antiga. Temos muitos outros itens novos que podemos dar uma boa melhorada. Mas essa gravação mesmo eu não tava jogando. Eu tava jogando com a mais recente, porque como a gente tinha perdido vários vídeos, a gente precisava regravar esses vídeos, nossos vídeos campeões aqui do canal de novo. Nós tínhamos, cara, todas as caçadas assim feitinhas, velho. Depois que eu perdi, aí eu meio que fiquei sem vontade de gravar caçada assim. Mas aí eu já recuperei, me deu vontade por causa dos prêmios, tá? Ó, os prêmios que tá vindo. Então agora a gente vai clicar em objetos da casa. Tem que ser com adulto. De preferência com a Harley, né? Que some toda vez que eu clico. Você pode clicar em poltronas, estantes, pias. Acho que fogão também dá, deixa eu ver. Fogões. Mas tem objeto que não vai aparecer a opção, tá vendo? Então nesses você não tem como clicar. Essa bolinha que você vai poder procurar os amuletos. Sempre aparecer. Vamos procurar aqui. E agora nós vamos voltar para a boate. E o que eu vou fazer? Eu vou clicar no sim que eu deixei na boate, né? Para não precisar ter duas telas de carregamento. Acabamos de chegar aqui. Nós vamos clicar para se apresentar. E aí nós temos o episódio 6, que vai ficar o episódio 6 e o 7 pra gente terminar no outro vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seu like, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal e eu espero vocês nos próximos vídeos aqui do The Sims Free Play. Aqui no canal não só tem mais The Sims Free Play, eu tentei fazer com que o canal ficasse só para canal de The Sims, só que meio que não deu certo, né? Na verdade era o que mais a gente só podia gravar naquela época, mas agora não é mais necessário. Nós recuperamos nossa placa de vídeo e agora a gente pode gravar. Então, nós temos Criminal Case de volta, só que ele não tá mais semanalmente. Criminal Case tá aparecendo assim que eu termino o episódio, eu já faço a edição e já upo para aquela semana. E vai ter sim um momento que a gente vai conseguir deixar ali uma vez por semana de novo, mas no momento não tá sendo possível. Tá? Porque eu tô fazendo faculdade, então eu tenho um período de provas, tá? Que já começou. Né? Mas eu quero voltar, né, com os outros vídeos de outros The Sims também, como o 2, o 3 e o 4. Mas também precisamos terminar de ajeitar os vídeos The Sims Free Play, que é pra gente voltar com os outros projetos. Aproveita aí também para
dar uma olhada no canal do Omega Race na descrição. O canal dele é sobre jogos de corrida e sobre carros. E nosso canal Lulu Gamer 2, que é o nosso bolinha aí na tela do vídeo para vocês curtirem. Nosso canal de gameplay sem comentários. Nós também temos aqui, né, o vídeo recomendado do outro episódio para vocês. Se não tiver agora, vai ser outro vídeo e depois eu atualizo, tá, gente? Aproveita para ver o calendário, tá, dessa atualização, para você não perder os prêmios, que nem eu fiz algumas vezes por causa que eu tô estudando. Aproveita para ter esse calendário aí copiadinho no papel, porque vale muito. Quando eu tinha ele copiado no meu caderno, sim, caderno de jogo sempre é muito útil, tá? E eu nunca perdia. Então, até lá, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!